81 Past tense one. Passado 1 To write Escrever He wrote a letter Ele escreveu uma carta And she wrote a card E ela escreveu um postal To read, ler. He read a magazine. Ele leu uma revista. And she read a book. E ela leu um livro. To take, pegar. He took a cigarette. Ele pegou um cigarro she took a piece of chocolate. ela pegou um pedaço de chocolate He was disloyal, but she was loyal ele foi infiel, mas ela foi fiel. He was lazy, but she Was hard working. Ele era preguiçoso, mas ela trabalhava muito. He was poor, but she was rich. Ele era pobre, mas ela era rica. He had no money, only debts. Ele não tinha dinheiro, só dívidas. He had no luck. Only bad luck. Ele não tinha sorte, só azar. He had no success. Only failure. Ele não tinha sucesso, só insucesso. He was not satisfied, but dissatisfied. Ele não estava satisfeito, mas insatisfeito. He was not happy, but sad. Ele não estava feliz, mas infeliz. He was not friendly, but unfriendly. Ele não era simpático, mas antipático.